Good day. I would like to thank the South African Strings Foundation for the opportunity to introduce myself. My name is Hannes Jacobs, and I've been making and repairing instruments for over 20 years on a full-time basis. I've been assisted for the last 6 years also by my son Kobus, who is an experienced repairer. We also do bow repairing and all repairs on bows. We specialize only in classical instruments of the violin family, that is, of course, violins, violas, cellos, and double basses. Another very important activity for us is the online shop that we've started recently. We supply a broad range of instruments, accessories, and strings, and the product range will also be extended in future. My aim with this shop is to have a wide range of instruments available for the beginner, intermediate and professional player. You'll find them all on the online shop. My second very important aim is to always have stock available. More than 400 items are presently listed, and there are only 3 to 5 today not in stock, and they will arrive in the next week to 2 weeks. We also import most of the products directly from overseas, not to be dependent on local suppliers. We also try to have very good quality products available. All the instruments that we sell are checked and accurately set up in our workshop. We try to have quality and correct products available. For instance, the Whitner fine tuners that we sell are different for the E string and the G, D and A, because those strings are thicker and you need a fine tuner with a bigger slot to accommodate those strings. Then we sell the range of Ederzine student instruments. They're all accurately set up. We make sure that the pegs fit well, the nut grooves are correct and the correct height, the fingerboard doesn't have high spots, and the sound post is correctly fitted. The bridge must also be correctly fitted to the correct string height, and the curve of the bridge must be correct, as well as the distance between the strings. Another good products from the Whitner range are the tail pieces that are available for violin, viola and especially cello. They are very suitable to replace the cheaper tail pieces that you find on student instruments. All instruments that we sell are checked and correctly set up. Just to show you two other very interesting and useful products that we sell. We sell the Ederzine violin strings to replace the very cheap metallic sounding strings on student instruments. They cost 448 rand a set. They come in two sizes, for quarter and half violin, and then 3/4 to full size violin. They have a very good sound. Then we also sell the Hannes Jacobs Violins advanced student cello strings, also with an excellent sound, to replace the metallic and harsh sounding strings on student cellos. They sell for 745 rand a set. They are available from quarter size to full size, so you don't have to fit full size cello strings on a quarter size cello. Finally, you are most welcome to contact us for any service or information or product that you need. You'll find our contact details also on the website. Thank you again for the opportunity, and I wish you a very successful and enjoyable convention.
dia que eu vim para o projeto Chiquito para escolher um instrumento na audição, eu me lembrei que eu já li uma história que falava de uma menina que aprendeu a tocar esse instrumento com uma outra menina. Então, eu escolhi um instrumento. O projeto Chiquito é um projeto de oportunidades. Chiquito é aprendizagem, muita diversão. Estes jovens encontram aqui, com a música, no meio da música, no mundo da música, um objetivo em comum, um sonho em comum, já têm algo em comum. A história do Chiquitze inicia em 2013 em duas salas gentilmente cedidas pela Escola Nacional de Música como projeto de inserção social através do ensino coletivo de música e de capacitação profissional. Este projeto da Colunguana surge com o intuito de integrar e formar jovens talentos musicais independentemente da sua condição social. E, ao mesmo tempo, realizamos todos os anos 3 séries de concertos. Para estes concertos são convidados músicos internacionais com uma grande experiência. Todos os músicos que vêm participar da temporada de música, eles complementam o trabalho que nós fazemos aqui diariamente com 2 professores e vêm trazer mais ensinamento aos nossos alunos. Seguramente que para muitos será uma plataforma de desenvolvimento, de desenvolver-se humanamente, espiritualmente, por que não economicamente, profissionalmente. E muitos deles irão estudar música, serão músicos no futuro, mas o mais importante de tudo é que julgo que este projeto muda a vida das pessoas. Eu sinto muito sortudo, porque eu creio que nem todos os músicos têm tido a oportunidade que eu tenho. E daí que eu sempre crio condições de explorar o máximo possível. Eu posso dizer agora que não consigo me imaginar sem música clássica. Ao longo dos anos, o projeto recebeu artistas de mais de 15 países e contou com uma média anual de 200 jovens formandos distribuídos entre as classes de violino, viola, violoncelo, contrabaixo, oboé, clarinete, canto, coro, percussão e luteria. Para mim é gratificante saber que podemos ter uma orquestra bem grande, quase que tipicamente moçambicana, porque a orquestra se preocupou em pegar em algumas músicas moçambicanas e demonstrar aqui que é possível fazer tocando instrumentos que são mais usados na área clássica. Se nós queremos ter os nossos Mozart, os nossos Beethoven, os nossos Miles Davis, os nossos Quincy Jones, então temos aqui um caminho aberto pelos Chiquitos. Em 2015, alguns dos alunos destacaram-se e foram monitores. Portanto, ao mesmo tempo que estavam a aprender, estavam a ensinar. Outro aspecto que eu acho que é importante frisar é a introdução de classes de composição. Os resultados mais visíveis do projeto foi a criação da Orquestra e Coro Chiquitze, que se apresenta todos os anos em concertos durante a temporada de música clássica. Realmente 2016 foi bastante abrangente. Se foi bastante às ruas. Chiquitze foi tocar na Marginal, Chiquitze tocou nas portas do Teatro Avenida, Chiquitze foi aos bairros. Fizemos visitas às 5 escolas, onde tivemos a oportunidade de mostrar os instrumentos, onde as crianças puderam tocar nos instrumentos, ver o que era. Apresentámos pequenas peças musicais e isto foi um grande sucesso. Agora eles estão a aprender
como se comportar para no futuro serem músicos também de alta. E eu acho isto muito importante. É só ouvir o Chiquito. Eles estão perfeitos. Eles estão divinos. Eu acho que é um grande futuro que os espera. Esta é uma geração que vai mudar, que traz um contributo importantíssimo para o país. Então, não há mais nada que a gente tem que dizer. Temos que estar com eles, de todas as idades, em todos os momentos. Este é o futuro do nosso país. Já há algum tempo que nós temos vindo a fazer pequenas participações com alguns artistas moçambicanos, mas ainda não tínhamos feito algo inédito. Nós temos que esperar que a Orquestra Chiquites e o Coro Chiquites convidem outros artistas para dar esta forma, para criar um interesse comum e que seja um novo interesse também para um público. Porque o público também quer ver coisas novas. Musicalmente, nós já sabíamos que eles eram ideais para fazer este projeto. Eles têm um coro fortíssimo, com uma qualidade sonora incrível, que nunca vi noutros sítios. E mesmo em termos de solista, temos vozes fantásticas. Para tirar do esconderijo forçoso uma ratinha envergonhada, perto do seu nariz curioso deve armar-se uma cilada. Conheço perfeito estratagema que deve chamar a sua atenção. É maravilhoso, eu estou a gostar porque também vi pelo desenvolvimento das minhas filhas. Mudou muita coisa, né? Elas são mais responsáveis, sabem o que querem. Então isso veio também para ajudar. Eu, como mãe, fico feliz. Foi uma coisa incrível e é uma coisa de um alto nível. Eu até quando estava a assistir, quando via tipo, as pessoas que eu conheço ali atuar, eu ficava muito impressionado, tipo, uau! E criava muitas emoções em mim. E às vezes dava vontade de chorar por gostar tanto. Em 2020, perante as restrições de aulas presenciais impostas pela pandemia da Covid-19, o Chiquite reinventou-se para dar continuidade ao ensino, desta vez com aulas e concertos online. O Chiquite é com certeza um exemplo de como, começando do nada, é possível chegar muito longe. Acho que fizemos mais uma vez história no nosso país, mais uma vez demos um passo gigante, o que me faz pensar o que é que nos resta fazer agora. Como forma de levar o espírito dos Chiquites às outras províncias do país, iniciamos hoje o projeto Cantate, que vai beneficiar da experiência já acumulada no projeto Chiquite e da capacidade criada na formação de monitores que serão os formadores nas províncias de Nampula, Niassa e Cabo Delgado. O Cantate visa a transformação de jovens moçambicanos através do ensino em várias vertentes artísticas para se apropriarem do seu próprio processo de crescimento e serem participantes ativos no desenvolvimento do país. Penso que podemos estar todos orgulhosos. Eu estou. Estamos a contribuir para o futuro de jovens, da música e dos músicos em Moçambique. See?